Entrando agora na trilha do rio Juqueri. Simbora! Sempre imaginando o rio Juqueri aqui do lado. Essa trilha está bem mais fechada. E ó, aqui o rio Juqueri, bem do ladinho. Eita porra! Quem vier nessa trilha se prepara. É pé no brejo. É pé no brejo porque tá do lado do rio. Bem, galera, aqui chegando em mais vestígios da antiga fazenda que deu origem ao Parque Juqueri. Vamos varando o mato, cheio de carrapicho aqui. Formigueiro. Simbora. Vamos sair dessa porra. Chegando no fim da trilha.